Salve, Guerreiro Guerreira. Brenga aqui pra gente exaltar a molecada de Xerém, que conseguiu mais uma bela vitória pelo Brasileirão Sub-17. Segue invicto na competição com o show do Matheus Reis. Bora conferir. Da equipe do Fluminense, lá vem ele de novo. Olha ele, Matheus Reis levou pro fundo, bola cruzada. De novo Isaac, ela fica viva, vem o chute. Gol! Miquel? E aí chegou o Wallace pra recuperar e a bola já tá lá na frente com o Matheus Reis. Ele contra dois. Encara o Matheus Reis, é habilidoso, conseguiu descolar o cruzamento, olha o chute pro gol! Gol! Saiu o Matheus Henrique, ganhou agora bem ali o Isaac. Vem trazendo na velocidade o time do Fluminense. Não. Olha aí o bom passo pro Matheus Reis pra fazer o dele! Gol! Já iniciou o contra-ataque, fez um belo passe lá na frente pro Matheus Reis. Tá sozinho contra três. Vai se virar, bateu o pé canhoto! Gol! Joga muito. E aí, torcedor, os moleques de Xerém seguem invictos na competição e o destaque individual não tem como ser outro, Matheus Reis, apenas 16 anos, mais uma joia de Xerém aí pra torcedor tricolor acompanhar e ficar de olho. Vale ressaltar que o garoto tem contrato com o Fluminense até 2028, a multa rescisória é de 278 milhões de reais. E se você quiser ficar por dentro de tudo que envolve o nosso tricolor, inclusive nas categorias de base, é só se inscrever aqui no canal, deixar o like, compartilhar esse vídeo pra gente valorizar ainda mais a molecada de Xerém. Tamo junto, saudações, tricolores.